Olá, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao nosso espaço de aprendizagem de matemática, o Aula da Academia. Vamos dar continuidade ao nosso trabalho, falando um pouco mais sobre as figuras geométricas planas ou as figuras geométricas bidimensionais, como nós já comentamos, numa figura geométrica bidimensional, como no Por exemplo, em um retângulo, nós podemos nos movimentar para a direita, para a esquerda, para frente e para trás. Isso aqui seria, por exemplo, nenhum retângulo horizontal. Se o retângulo for vertical, a coisa muda um pouquinho de figura, nós podemos comentar logo a seguir. As figuras geométricas sólidas são figuras do tipo tridimensional. Nelas nós podemos nos movimentar para a direita e esquerda, para frente e para trás, e também para cima e para baixo. Então vamos falar um pouco de figuras planas, apesar de que o grande foco não vai ser esse. Quando a gente falar de figuras planas, vamos comentar que elas podem ter lados e vértices e que podem estar posicionadas na horizontal, ou seja, essas figuras serem uma parte de um plano horizontal, de um plano vertical, de um plano inclinado. Quadrado, lados e vértices. Aqui está uma figura geométrica plana, o plano que esse quadrado faz parte. Poderíamos representar assim, ó. Esse lado é finito. Se a gente crescesse esse lado indefinidamente e expandisse para a esquerda, esse lado aqui de baixo é finito. Se a gente crescesse ele para a direita e para a esquerda e expandisse para baixo indefinidamente, esse lado é finito. Se ele crescesse para trás e para frente e a gente expandisse ele indefinidamente para a direita, esse lado é finito. Se a gente crescesse ele para a direita, para a esquerda e expandisse indefinidamente para trás, toda essa região iria aumentar indefinidamente, ficaria aí dentro congelado, né, o nosso quadrado ABCD dessa figura geométrica plana, dentro dessa figura geométrica bidimensional que nós chamamos de plano, tá? Já comentamos sobre isso, mas nunca é demais repetir. Estamos mostrando aqui nessa cor que eu não sei se estou acertando, tá? Tem chamado essa cor de salmão, tá? As cores para ser honesto, não é o meu forte, tá? Então eu vou colocar aqui em vermelho A, B, esses quatro pontos aqui da base, A, B, C, D, são os cantos ou os vértices dessa figura geométrica plana chamada de retângulo. Esse retângulo encontra-se num plano horizontal. A mesma coisa está acontecendo com esse retângulo da tampa ou do topo. Se olhar aqui, DC é esse ponto e F. Temos aqui também essa outra figura geométrica plana, outro retângulo, só que agora esse retângulo encontra-se num plano vertical. AB é F. Pegando agora esse, ó, também um retângulo, só que ele encontra-se num plano inclinado. Então, são sempre definições e pontos que a gente acha que a gente deve chamar atenção para que a gente vá aprofundando cada dia mais nesses conceitos sobre geometria, esse importante braço da matemática. Pequeno não, esse importante item da matemática, né, chamado de geometria.
o quadrado. Então, estão apresentando aqui esse quadrado vermelho. Ela é uma figura geométrica plana bidimensional, ou seja, nesse quadrado podemos movimentar, como temos dito, para a direita, para a esquerda, para frente e para trás, se ele for um quadrado plano, né? Se ele for um quadrado que estiver num plano vertical, nós vamos poder movimentar para a direita e para a esquerda, para cima e para baixo. Quadrado é uma figura geométrica plana, então ela é uma figura geométrica bidimensional. O quadrado tem um, dois, três, quatro, quatro lados. Cada lado desse é um segmento de reta, não é mesmo? Todos os pontos do segmento de reta fazem parte do quadrado e todos os pontos interiores também fazem parte desse quadrado. O quadrado tem lados e onde um lado se encontra com o outro, nós temos um vértice. Pega aqui A, B, C e D. Onde o lado AB se encontra com o lado BC, nós temos aí um vértice. Onde o lado BC se encontra com o lado CD, temos um outro vértice. Então, nós temos quatro vértices e quatro lados no quadrado. Quando a gente vem para essa figura geométrica, ela agora é o cubo, né? Ela é uma figura geométrica tridimensional. Nessa figura, nós podemos, a partir do centro, por exemplo, mover para a direita, para a esquerda, para cima e para baixo, para frente e para trás, não é? Ou seja, a partir do centro do cubo, podemos mover para a direita e para a esquerda, para cima e para baixo, para frente e para trás. É essa a ideia. Então, o cubo é uma figura geométrica tridimensional. Ele tem faces, ele tem arestas e ele tem vértices A, B, C e D. Essa parte superior do cubo é um quadrado, como esse vermelho que nós apresentamos aqui. É um quadrado e esse quadrado é chamado de face. Então, ele tem nas suas laterais quatro faces, mais uma no topo e mais uma no fundo, totalizando seis faces. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem oito vértices. Então, é uma figura geométrica tridimensional composta então por essas seis faces e por esses oito vértices, não é mesmo? Cada face dessa tem também lados, né? Círculo não tem lados e nem vértices. Pode, se isso aqui fosse a superfície do chão, né? Ele pode girar facilmente, não é mesmo? Então, esse é o, se esse fosse um círculo vertical, né? Como se fosse um pneu de uma bicicleta, um pneu de um carro, só que o pneu da bicicleta tem espessura, o círculo não tem, o pneu do carro é mais espesso ainda. A esfera não tem lados, nem vértices e nem arestas. Esse aqui é um objeto bidimensional. Bidimensional. Se for vertical, esse círculo podemos, a partir do seu centro, por exemplo, movimentar para cima e para baixo, para direita e para esquerda. Essa é uma esfera. A partir do centro da esfera, nós podemos movimentar para direita e para esquerda, para cima e para baixo, para frente e para trás. É um objeto sólido tridimensional, com essas características que nós acabamos de apresentar para o círculo e para a esfera. Cone, vamos falar um pouquinho mais sobre esse objeto. O cone é um objeto também tridimensional, semelhante à esfera, que tem um vértice. Vértice, vamos colocar aqui em vermelho, tá? Aqui está o vértice do cone. E uma base circular. Todos os pontos da circunferência que limita o círculo da base são conectados ao vértice.
Então, é isso que eu estou dizendo. Aqui está o vértice do cone. Aqui a base dele é esse círculo. Todos, se pegar um ponto desse círculo e levar até lá em cima, levar até o vértice, isso é um segmento de reta. Pegar esse ponto e levar até em cima, outro segmento de reta. Pegar esse ponto e levar até lá em cima, outros. Vamos usando então esse segmento de reta, sempre pegando um ponto da base e levando até lá em cima. Se nós fizermos isso com todos os pontos da base, nós vamos construir uma figura geométrica tridimensional sólida, onde os pontos da base, os pontos da lateral e todos os pontos do interior fazem parte desse objeto tridimensional sólido, cone. A base do cone é um círculo e a sua superfície lateral, quando aberta, é um setor de círculo ou setor circular. Ou seja, se nós pegar um coador, nesse coador de papel, semelhante a um cone, ou esse que a gente coloca na cabeça nas festas do aniversário, a base é uma base circular e todos os pontos dessa base circular são ligados ao vértice. Se a gente passasse uma tesoura e abrisse esse cone, sem aproveitar a base circular, tá? Nós teríamos então uma, quando aberto, né? Nós teríamos alguma coisa desse tipo. Essa distância é esse segmento de reta chamado geratriz, tá? Esse daqui, ó. Esse em preto, tá? Então, isso aqui é a geratriz, isso aqui também é a geratriz, e esse ângulo aqui seria igual a 2πr, onde o r é esse raio, tá? Só para deixar um pouquinho de conhecimento geral aí para o pai, para a mãe, para o professor, para a professora, para o jovem que está ajudando a criança ou grupo de criança nesse aprendizado, para que a gente vá agregando essas definições. É claro que isso não é para ser passado para criança, né? Estamos apresentando aqui também. Vou baixar aqui ver se eu consigo baixar um pouquinho o volume, tá? Para ver se a qualidade aqui do meu microfone melhora um pouco mais, tá? Já recebi reclamações. A pirâmide triangular, ela tem essa base aqui, ó, a base plana ABC, é um triângulo. E tem lá também o vértice, né? Então, conte aí quantas faces ela tem. Uma, duas, a face de trás e outra face aí embaixo, a base, né? Tem o vértice lá em cima e tem mais um, dois, três vértices onde essas uma, duas, a terceira face de baixo se encontra com a triângulo da base, não é mesmo? Bem, o hexágono ou um hexágono é apresentado na figura abaixo. Ela é uma figura bidimensional, né? Seja aí no hexágono, nós podemos movimentar para a direita, para a esquerda, para frente e para trás, se ele for um hexágono que se encontra num plano horizontal. Então, eu tinha feito aqui uma pergunta, né? Se ele é uma figura bidimensional ou tridimensional, era uma pergunta. E estou perguntando, o hexágono tem quantos lados? Ou seja, essa figura aqui tem quantos lados? E estou perguntando também, o hexágono tem quantos vértices? Tá? Uma questãozinha aí para a gente dar uma aquecida, tá? A próxima figura apresentada abaixo, chama-se prisma hexagonal. Quantas faces tem esse prisma? Perguntando por face. Se a aresta é o segmento de reta onde duas faces se encontram, quantas arestas tem esse prisma? Então, estou perguntando pelas arestas. Se o vértice é o ponto onde três faces se encontram, quantos vértices tem essa figura tridimensional?
Mais uma questão, tá? A figura seguinte é chamada de octaedro. Opa, o nome. Nome diferente, né? Quantas arestas tem o octaedro? Quantas faces e quantos vértices? Apresentei ele aqui de forma esquemática, esse que está apresentado, e aqui não, forma sólida, né? Vocês acham que é possível aí contar quantas faces, quantas arestas e quantos vértices tem essa figura tridimensional? É sobre o círculo e a esfera, podemos ficar com as seguintes ponderações por enquanto, tá? Seguintes colocações, os seguintes conceitos, tá? Tem debates na matemática bem intensos sobre essas definições, tá? Mas vamos ficar com essas que nós vamos apresentar aqui, que por enquanto está ok. Nos satisfaz plenamente, tá? O círculo não tem lados. Eu estou dizendo isso porque, se a gente pegar, por exemplo, um quadrado, depois a gente aumenta um pouquinho esse número de lados e vai para essa nova figura. Isso aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, é um hexágono. Depois nós podemos ir para 1, 1. Sei lá, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pois nós podemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Começamos com um quadrado. Depois fomos para um hexágono, depois fomos para um de 12, depois vamos para um de 18. À medida que nós aumentamos o número de lados, uma figura que tinha cantos como quadrado, vértice, né? Que tinha vértices como hexágono, que ainda tinha vértices como esse de 12 lados, que ainda tem vértices como esse de 18, à medida que nós aumentamos o número de lados, a figura vai tomando cada vez mais a forma de um círculo, né? Essa linhazinha que tem cantinhos como esse vai ficando cada vez mais se aproximando de um arco de circunferência. E se ao invés de ter 18 lados, se tivesse 1.000 lados? E se tivesse 10 mil lados? E se tivesse 1 milhão de lados? Então existe essa discussão, ou seja, o círculo, a gente pode dizer que ele não tem lados, mas também podemos definir. Dizer que o círculo tem uma infinidade de minúsculos ou de lados, uma infinidade de lados infinitamente pequenos, tá? Mas deixa isso para lá, por enquanto, tá? O círculo tem uma linha que o delimita. Então não vamos falar de lado por enquanto, vamos falar dessa linha que delimita o círculo, essa linha que delimita, que circunda. O círculo é chamado de circunferência. Os pontos da circunferência fazem parte do círculo e todos os pontos interiores fazem parte do círculo. Vamos subir aqui um pouquinho mais, tá? A esfera tem faces? Também interessante, né? Se a gente for aumentando os lados, o número de lados do poliedro, ele vai ficando, tornando. Ele vai se aproximando cada vez mais de uma forma esférica, né? Então nós podemos dizer que a esfera não tem faces, ela rola de forma perfeita, né, sobre um plano, mas poderíamos dizer também que a esfera tem uma infinidade de faces, infinitamente pequenas, tá? Então, mas vamos ficar com essa, tá? A esfera não tem faces, tem uma superfície que cobre toda a esfera, chamada de superfície esférica. Então, essa superfície que delimita a esfera é chamada de superfície esférica, tá? Bem, esse era o debate, a apresentação que eu gostaria de fazer nessa aula, né, sobre lados, vértices, lados de figuras geométricas planas, vértices, um encontro de dois lados.
arestas, o encontro de duas faces de uma figura geométrica sólida, uma figura tridimensional. Falamos de faces, falamos de arestas, lados, vértices, arestas e faces. Era o assunto que tínhamos para poder falar no momento. Vejo vocês em breve. Um grande abraço para todos.